frente que eu quero passar. Pois o samba está animado. O que é samba? Eu bem queria. Este samba que me estou de maracatu. Chega bem. Esse samba de preto veio. Chega bem, não. Aí que? Ah! Um samba como este é tão legal. Você ainda vai querer que eu chegue.